Boa noite a todas e todos que estão nos assistindo. Após um hiato, é com muito entusiasmo que trazemos a 16ª edição do conjunto de lives Café e Minério, promovido pelo Student Chapter, filiado à SEG, no Instituto de Geociências da Unicamp. Eu sou Helena Coradini, membro do capítulo. Um recado antes de começarmos. Houve uma atualização na política de uso do Google Meeting, que é a plataforma que usamos para o streaming das lives. Devido a isso, a transmissão, infelizmente, será feita com uma caixa de ferramentas exibida abaixo na tela. Mas eu tenho certeza que, apesar do incômodo visual, isso não vai interferir na qualidade do conteúdo das palestras. E lamentamos o incômodo, já estamos procurando por uma alternativa para as próximas edições. Eu espero que vocês aproveitem e obrigada por nos acompanharem. A nossa live de hoje traz o tema Geologia Econômica e Minerais Industriais. Por favor, fiquem à vontade para tirarem suas dúvidas e fazerem perguntas e comentários no chat do YouTube. E elas serão repassadas e respondidas ao final. Agora eu vou apresentar os convidados. Bom, a professora doutora Maria José de Mesquita, ela é geóloga, professora do Instituto de Geociências da Unicamp, titular das disciplinas Prospecção Mineral, Geologia Econômica e Petrografia de Minérios. Integra o Programa de Pós-Graduação em Geociências, do IG, e o Grupo de Pesquisa em Evolução Crustal e Metalogênese, forte pesquisadora do CNPq. Os principais projetos de pesquisa são na Província Mineral de Alta Floresta, PAAF, do Mato Grosso, e no Vale do Ribeira, São Paulo, Paraná, com temas como controle estrutural de mineralização, fertilidade de magmas para cobre e ouro, química mineral como guia prospectivo, natureza de fluidos e sustentabilidade na mineração de ouro de pequena escala, tudo com participação de pesquisadores da Universidade de Cardiff, Reino Unido. E por sua vez, o Josias Bravo, ele é geólogo pela Unicamp, mestrando em geotecnia pela USP, com ênfase em mecânica e tecnologia de rochas. Tem uma especialização em andamento em engenharia de minas pela UFPA, com ênfase em caracterização de maciços rochosos e estabilidade de taludes. Tem experiências profissionais em licenciamento ambiental e minerário, com trabalhos nas áreas de geotecnia, geologia de mina, hidrogeologia e meio ambiente. Atualmente é coordenador de geologia e recursos hídricos nas pedreiras basaltos, que tem atuações nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro, Mato Grosso e Paraná. Então, eu agradeço imensamente aos convidados. Muito obrigada por terem aceitado o nosso convite. E vai ser uma excelente oportunidade para aprender com vocês. Obrigada, Helena. Obrigado, Josias, por dividir esse espaço. Ao Jonathan, presidente do Student Chapter, a todo mundo que está assistindo. Fiquei muito honrada de abrir essa nova fase, e é um tema muito, muito importante, muito caro para todo o Brasil, para esse tipo de minerais, principalmente a gente no estado de São Paulo, onde todos os depósitos e todas as demandas são para minerais industriais, e a gente tem essas áreas de pesquisa muito pouco desenvolvidas no Brasil, né? Então, acho que é um tema muito relevante. Eu vou passar uma apresentação rapidamente aqui, vocês podem botar no chat, que a Helena me avisa alguma coisa, se bem que eu estou também dividindo aqui. Tá tudo certinho, professora. Mas não está em tela inteira, tá? Tá Tá, né? sim, parece que sim. Se estiver cortando alguma coisa. Bacana. Então, vamos lá. Muito prazer. Eu fiz uma revisão aqui para o pessoal já mais do início do curso, mas para a gente saber se localizar o que que a gente chama de minerais industriais, né, gente? Então, eu acho que a gente pode dividir, então, entre os minerais estratégicos, energéticos, né? Os fósseis, óleo, gás, carvão, turfa e os nucleares, né? Urânio, tório. E nos metálicos a gente tem várias categorias aí. São as ferroligas, por exemplo, que vai ferro, manganês e todos aqueles metais ali. Os não ferrosos, que envolvem metais de base, cobre, chumbo, zinco, estanho. Os leves, que formam as ligas leves, né? Alumínio, magnésio, titânio, berílio.
preciosos e os raros. E aí entra toda uma gama de minerais industriais, né? Materiais para construção, por exemplo, que o Josias vai muito bem apresentar, os agregados, areia, argila vermelha, que faz todos os tijolos e cerâmicas vermelhas, calcário, que faz, né, cal, cimento e rochas ornamentais. Aí o cimento e cal, aí, calcário, argila e gipsita, cerâmicas vermelhas e cerâmicas brancas, né, que são divididas, que são separadas, porque a cerâmica branca ela tem é um produto muito mais valioso, né, que envolve caolim e vários outros tipos de argilo minerais. Material para a indústria química também, vários tipos aí, eles podem se sobrepor, né? Vocês vão ver os elementos misturados, assim, em várias categorias. Agrominerais, que são os minerais essenciais, né, para qualquer tipo de desenvolvimento da agricultura, os fosfatos, os NPK, que a gente chama, né, nitrato, potássio, fósforo. Os refratários, né, que são, envolvem, tem tanto os vidros, né, como os minerais refratários, com ponto de fusão alto. Depois eu vou falar só um pouquinho sobre eles, bauxita, cromita, magnesita, argilas. Os abrasivos, né, cujo diamante, então, né, ele faz a ponta da broca de perfuração, por exemplo, de testemunhas de sondagem. Os isolantes. Pigmentos, né, para tintas, para todos os tipos de pigmento, as gemas, né, fora a água e o solo. Então, eu busquei aqui um conceito, né, que as rochas e minerais industriais, então, são substâncias naturais aplicadas em produtos e processos como matérias-primas, né, insumos ou aditivos nos mais diversos segmentos da indústria. Então, eu botei umas figurinhas ali, um portfólio de rocha ornamental do Rio de Janeiro, por exemplo, embaixo ali uma máquina de abrasivo, né, que está polindo, o vaso sanitário, porque é importantíssimo toda os porcelanatos, né, que são feitos todos com argila branca, né, caolim, principalmente, mais uma gama de mistura de minerais, a telha representando as argilas vermelhas, e lá em cima o grande boom do negócio, que foi o cara que descobriu que ele bota bentonita, esmectita, faz umas bolinhas com argila e vira o PET litter, que eles chamam, né? Que a gente bota para absorver o odor, né? Então, o mercado é que dita, né? E o geólogo, no caso, ele é geólogo, mas ele também tem que estar por dentro do mercado e ver as demandas e sair na frente, né? Então, é um pouco diferente aqui os produtos que são necessários, né? A gente pode também usar os minerais industriais como indicadores do desenvolvimento material de um país, né? Então, se vocês olharem aqui nesse primeiro diagrama, que é mundial, eu tirei do livro do Manning, de Industrial Minerals, né? A gente tem países não desenvolvidos, né? Com um valor dos minerais metálicos praticamente se mantém nos desenvolvidos, industrializados e não desenvolvidos, enquanto que os minerais industriais, eles têm um acréscimo muito grande aqui, né? Mesma coisa aqui na Espanha, de 60 a 80, olha o que é a evolução dos industriais, enquanto que os metálicos se mantêm aqui estáveis, né? Aqui mais uns outros dois diagramas, né? Os minerais industriais, eles estão em vermelho contínuo, né? Os metálicos tracejados e os energéticos. Então, aqui, se a gente olhar o valor do mineral por produção em milhões de dólares, a gente tem na Tailândia, ó, de 85 aqui em 88, onde dá um boom de desenvolvimento, né? Começa a crescer, despenca os metálicos, enquanto a gente tem a subida aqui dos minerais industriais contínua, né? Mesma coisa aqui, 85 a 91, que é a produção, a proporção de exportação também.
A comparação do consumo per capita dos principais recursos minerais, né, entre Brasil, Alemanha e Estados Unidos, dá para ter uma ideia, então, dessa diferença de evolução que a sociedade demanda bens minerais em relação a esses três países, né? Então, os minerais e metais, por exemplo, consumidos em tonelagem, né, 3,1, por exemplo, enquanto que na Alemanha 10,5, Estados Unidos 17 toneladas. Carvão, né, petróleo e a diferença total aqui. Então, a gente tem uma desigualdade de distribuição nos diferentes países, né? Para ter uma ideia, os países mais desenvolvidos, que são 16% da população mundial, consome 70%. De alumínio, cobre, níquel, 58% de petróleo e 48% de gás natural. Então, é uma desproporção, uma desigualdade brutal, que a gente sabe, né? Consumo per capita ainda, o IBGE, desde 92, ele atualiza uma lista de indicadores, né, de desenvolvimento sustentável com indicadores econômicos, sociais e ambientais. Um dos indicadores que eu trouxe para vocês, que eu acho interessante, é o consumo per capita de um conjunto de, por exemplo, 16 substâncias minerais metálicas, 16 industriais e 3 energéticas. Então, eles usam a quantidade per capita dessa cesta básica mineral ver o desenvolvimento, então, sustentável de um país, né? Aqui é um trabalho que eu fiz de iniciação científica com Everton Feitosa, se ele estiver assistindo aí, ele vai dar um oi para nós no chat. Eu convidei, gente. E que ele fez um trabalho assim, a gente pegou o sumário mineral, né, que dá os dados de produção brasileira de tudo que o Brasil produz, e aí ele fez um ranking de ano por ano, esses diagramas foram construídos por ele. Eu botei um marco ali, mais ou menos, quando entra o governo socialista no Brasil, e a evolução, por exemplo, dos minerais que a gente chama também de minerais sociais, que são os minerais que dão a base do desenvolvimento das cidades, né? Então, a gente teve o PAC, e o PAC fez um crescimento brutal aqui, né? De todos os minerais industriais sociais, né? Cimento, areia, agregados, o aço bruto para todas as fundações. Então, é interessante, a gente pode fazer muitos estudos de políticas públicas com os minerais sociais, né? Outra ideia que eu acho interessante é que, no mundo inteiro, a gente está tendo inversão dos produtos primários, que seriam os metálicos, de uma mina, pelos seus subprodutos, por mudanças de mercado, né? Então, por exemplo, tem exemplos de depósitos de Mississippi Valley, que teriam como os metais principais galena e esfalerita, que hoje em dia eles estão produzindo como primeiro produto fluorita e barita, né? Mesmo caso, por exemplo, dos VMS, né, que mudam, né, galena, esfalerita e os minerais de cobre, para pirita, por exemplo, que é usada para ácido sulfúrico, né? Então, normalmente, quando a gente tem a mina Cuiabá, por exemplo, lá em Minas Gerais, ela tem uma planta de ácido sulfúrico, porque tem muita pirita, em vez de jogar a pirita e fazer um grande passivo ambiental, eles trabalham com o ácido sulfúrico. A mesma coisa que granitos intemperizados, né, caulinizados, que hoje em dia o principal produto é argila clay, China clay, que a gente chama, argila da China, para fazer todos os tipos de louça branca de alta qualidade. Uma ideia aqui também, ó, de tonelagem por valor, a gente já entrando nos minerais industriais, então a gente vê que os minerais para a construção civil, eles têm um valor muito baixo, né? E uma tonelagem, então, precisa de uma tonelagem muito baixa, alta, né? E o valor de localização e de transporte, ele praticamente é o valor do produto. Então, por isso que a gente precisa também um planejamento estratégico das cidades, porque esse tipo de depósito e de minas
sociais que a cidade demanda. Tu tem que ir ali na esquina comprar um saco de areia, um saco de brita, e precisa de um preço baixo. Os minerais cerâmicos aqui, né, um pouco também precisa menos, ainda com valor baixo. Isso aqui é cerâmica vermelha, tipo telhas, e aqui insumos para siderurgia. E aí a gente aumenta aqui o valor para os insumos da indústria e para os fertilizantes e alimentação de animal, né? Essas comidas prontas que a gente compra, que tem argila, minerais que inclusive ajudam no metabolismo daquelas comidinhas lá que a gente põe, né? Pronta. E aqui, cargas e extensores é tudo que entra como inerte, gente, na tinta, desde a tinta até o remédio que vocês tomam. Se vocês olharem na bula, tem que aparecer lá qual que é a carga inerte que está aparecendo. Tem que ter uma pureza altíssima. O talco, por exemplo, que a gente passa no bebê, entendeu? Então, é um mercado com valores muito diferentes, né? Aqui eu dei uns exemplos de indústria consumidora, né? Então, olha ali, eu salientei, por exemplo, as bebidas, que entra na receita da bebida vários tipos de minerais com funções diferentes, ração animal, lubrificantes, tratamento de águas e tratamento de efluentes, né? Hoje em dia, muito, muito desenvolvido. Então, isso aqui, quem vai para a área de zeolitas, por exemplo, ou zeólitas, dependendo do estado, para mim é zeolitas, mas tudo bem, são grandes tipos de argilo minerais que têm um CTC, troca cationica muito alta, são utilizados para tratamento de contaminação, né? Aqui também umas listas, aqui nem é do Money, isso aqui eu me enganei, é do livro de minerais industriais brasileiro do CETEC, né? Escura é o uso importante, a bolinha com cruzinha, uso adicional, e uso ocasional é a vazada. Então, o que que tem? Tem o mineral, calcário, dolomito, cal, por exemplo. Cal já é o produto, né? Usado na construção, cimento e cal, vidros, refratários, indústria química, agricultura, carga, pelotização daquele minério de ferro, fundentes. Aí, deixa eu ver o que mais que eu marquei. Aí o menito, o rutilo e a zirconita, por exemplo, que são importantíssimos minerais para pigmentos, né? Eles dão a cor branca, né? Aqui eu marquei a cromita, por exemplo, que é usada para tijolos refratários de fornos, né, e indústria química, gipsita e anidrita aqui para cimento e cal também, a gipsita é uma dos constituintes. Aqui eu botei, que está desatualizada essas tabelas, então o minério de lítio, por exemplo, não tinha ainda aqui baterias, que agora está explodindo, porque, né, a gente está indo, então, mudando a matriz energética, ou pelo menos com acordos internacionais para que essa mudança seja feita nos próximos aí 50 anos, e aí a gente vai ter um aporte muito grande de uma demanda desses green minerals, né? E o lítio é um deles para as baterias, né? E todos que vocês imaginarem, cobalto, terras raras, aqui eu botei, ó, terras raras, para baterias de ímãs permanentes e para essa indústria green aí. Agora, só para finalizar, alguns slides mostrando, né, que o pessoal me pediu, e a pesquisa dos minerais industriais. Gente, isso é um diagrama de fases, né? A gente não tem uma pesquisa, tem algumas universidades brasileiras, eu vou mostrar uns exemplos do Pará. A UFPR também tinha muito desenvolvido, a Mineropar, que foi desmantelada pelo governo paranaense, que é um absurdo, desenvolvia muitos trabalhos de minerais industriais no estado todo, né? A URGS tem bastante coisa, são as que eu conheço, tem a parte dos minerais ali das rochas ornamentais, Espírito Santo, né? Mas vou dar uns exemplos aqui do livro, por exemplo, isso é um diagrama de fases, para sílica, cálcio e sódio, né? Então, aqui está sódio,
sílica e cálcio, e aqui os minerais, ovolastonita, aqui dois líquidos, quando a gente funde, né, o eutético, que é 725, está nessa bolinha, aqui é quartzo, ó, quartzo, tridimita, e o que que eles fazem? Eles pegam a mistura que eles querem fazer o vidro, né? Olha, que é vidro, né? E aí eles fazem testes de queima e eles sabem tão bem a composição original daquele composto antes de ser queimado que eles conseguem saber qual é a composição, prever a composição que aquilo vai dar para depois fazer nos grandes fornos, né? Então isso é um dos e aqui estão os tipos diferentes então de vidros, né? Vidros eu adoro, gente. Eu dava essa disciplina de rochas e minerais industriais na UFPR quando eu dava aula lá e ela era obrigatória e me dava um prazer enorme. Eu sempre quis ir numa fábrica de vidro e não consegui, mas diz que tem até na internet já me disseram que tem os documentários sobre várias fábricas, então no Netflix, olhem lá. Então a gente pode pensar desde uma garrafa que tem, que ela é azul porque tem traços de cobalto, ela é marrom porque tem traços de ferro, uma taça de cristal como essa, né? É café e minério, mas o horário acho que já deu, né, gente? Uma taça de cristal precisa de um X de chumbo que entra na estrutura. Então, aqui a gente tem os pirex de uso laboratorial, os vidros, né? Olha aqui essa ponte aqui, né? Lá no Grand Canyon. Que absurdo, olha o rio lá. Vidros planos, né? Tem fábricas, eu queria visitar em Santa Catarina, não consegui, fábrica de vidros planos para automóveis, né? Aqui, fibra de vidro, fibra ótica, os filtros para todas as lentes, de todos os tipos, né? Desde óculos até máquina de fotografia e microscópios e tudo que a gente conhece. Os refratários é outro mundo interessantíssimo que a gente não tem ideia, né? Aqui a gente tem os refratários mais importantes, que eles começam com um ponto de fusão aqui em cima, né? A temperatura mostrando a temperatura líquidos aqui, que vai ser usada nos diagramas de fase, né? Então, as reações com as fusões podem ser previstas, né? E a gente precisa saber, por exemplo, qual é o tipo de refratário que nós vamos botar, por exemplo, num alto forno da siderurgia, siderúrgico, com o ferro e todos aqueles elementos para fazer o ferro gusa. Não pode ser um refratário. Primeiro que tem que, obviamente, ter um ponto de fusão muito maior do que o material fundido que está sendo colocado ali dentro. Mas, segundo, ele não pode ter reação. E a gente tem que pensar nisso também. Então, aqui, por exemplo, tem desde os tipos de tijolos que são de fire clay, que a gente chama de alta temperatura, tijolo de sílica, bauxita, aí vai vindo, ó, amolita, silimanita, cromita, né? Tijolo de cromita, ó, 1950, 2200, e assim vai, ó. O último aqui, inclusive, é nitrito de boro. Aí eu trouxe um exemplo do livro também do Manning, que eu acho legal. Ó. Aqui a gente tem o tijolo. Então, digamos que aqui é o forno, o retângulo é o forno. E aqui está o fundido, nesse meu desenho tosco aqui. E aqui está mostrando que, dependendo, por exemplo, aqui são tijolos de sílica, né? Que a gente viu aqui que eles eram, ó, 1.700 graus, né? E aqui, zonas de alteração que alterou o tijolo que não deveria com o fundido. Então, a gente tem aqui formando a enstatita, que já tem. Porque o fundido, eu esqueci de dizer, mas ele é máfico. Diagrama de fase do sistema, então, aqui é magnésio, né? O periclásio, aqui é a sílica. O X, de novo, aqui, a bolinha marca a fusão no forno com tijolos silicosos. Aqui a temperatura, ó, 1.600 por aí. Esse é o campo do periclásio forsterita. Aqui é o campo do periclásio líquido, né? Então ele vai para cá para fundir, né? Aqui a forsterita enstatita e até que ele fica sílica aqui, cristobalita e tridimita. Então eles conseguem fazer a reação e ver que não, esse tijolo não estava apropriado. Ele está formando uma zona de alteração aqui de enstatita e outra de forsterita. Está misturando o magnésio com a sílica, então ele não era um tijolo apropriado, isso é um exemplo, né?
Eu trouxe um exemplo do professor Rômulo Angélica, da UFPA, de uma palestra de um evento de argilas que a gente fez no Rio Grande do Sul há muitos anos atrás, 2009, que o Rômulo participou. Achei interessante, porque o projeto dele, né, o Brasil é o quinto maior produtor de caulim do mundo, né, isso aqui é um depósito de caulim na Amazônia, o principal... 95% da produção é para cobertura de papel, todo esse papel que vocês escrevem todos os dias, né? Então, é um caulim de altíssima qualidade, né? É da mais alta qualidade possível, porque quanto mais baixa a qualidade, ele serve para outros produtos, né? Para cerâmicas, que eu falei, mas é essa cobertura que faz vocês poderem escrever. E ele pode entrar também, o caulim mais barato, na estrutura da celulose, porque daí eles fazem uns cálculos de quanto menos celulose, melhor, mas também ele não pode perder as características técnicas dele, né? Então, o que o pessoal fez? Eles pegaram o refugo do material e começaram a estudar por MEV, o tipo de caulim, ó, e começaram a estudar aplicações, né? Aqui são outros projetos deles que eu tirei dessa apresentação, então era um projeto aqui de uma mina de rejeito, na Amazônia, que eles começaram a estudar o refugo e ver novos usos, né? Aqui outro, aplicação de resíduos de caulim na região amazônica para produção de refratários, ó, e a utilização em fornos na indústria de cerâmica vermelha, que é a cerâmica dos tijolos e telhas. Outro produto aqui das minas de manganês, rejeito de mina de manganês para usar para cimento pozolânico, né? Bom, deixa eu ver se tem mais alguma coisa legal. E, para terminar, eu disse para ela que ia trazer, ela é minha prima, a Gabriela Medeiro, é professora, doutora da Universidade de Heriot-Watts, em Edimburgo, e ela foi premiada esse ano inteiro porque ela e o grupo de pesquisa dela desenvolveram um tijolo ecológico chamado K-Brick, 90% de resíduos da construção civil. Então, não precisa ser queimado em forno, né? Leva 24 horas para ser fabricado e produz menos de um décimo das emissões de carbono dos tijolos convencionais. E está nos mercados, vocês podem ir, né? Então, o mercado aceitou bem, e agora, inclusive, ela está concorrendo a um prêmio nesse Museu de Design e Produto do ano, no Museu de Design de Londres, na parte de sustentabilidade. Vocês até podem entrar lá, eu acho que votar ainda. E eu acho que é isso. Vou deixar agora para o meu colega Josias. Muito obrigada, professora. É um assunto muito interessante, é muito atual, é uma palestra, uma contribuição muito informativa, e que, ao mesmo tempo, eu estava aqui pensando, remete bastante à mineralogia básica, para os alunos que estão na graduação, né, a fisicoquímica. Eu achei muito legal, muito obrigada. E, Josias, fique à vontade. Pessoal, boa tarde, boa noite, né, a gente já está avançando aqui à noite. É um prazer abrir essas lives, né, do Estudante Shepherd da Unicamp esse ano, e como ex-aluno tá voltando à Unicamp através dessas lives. Eu agradeço muito o convite, é um prazer participar, e vamos ver se eu consigo contribuir um pouco, acrescentar um pouco a tudo isso que a professora Maria José falou, que realmente é um assunto muito interessante, mas pegando o ramo de atuação que eu trabalho hoje, que a minha empresa trabalha, eu vou falar um pouquinho mais sobre os minerais, os agregados, né, que é tudo que a gente usa e aplica na construção civil, e tentar falar um pouquinho da importância econômica deles de um modo geral. Deixa eu tentar, vou compartilhar aqui. Fique à vontade, professora, se quiser fechar a câmera ou não, tá? Eu tô compartilhando, mas eu não estou visualizando a tela, então eu vou falando aqui, qualquer coisa vocês vão me guiando, tá? Que eu estou direto aqui na apresentação. Uhum, certo. Então, dando continuidade, né, vamos falar um pouquinho sobre os minerais agregados, né?
Basicamente, o que a gente pode tratar que são a areia e a brita, né, em suas diversas granulometrias, desde as porções mais finas, dependendo para uso em fio, tem algumas outras coisas na areia que a gente tem para... E também na brita, nas suas granulometrias maiores, principalmente para trabalhar em pistas de alto impacto, como pistas de alta rodagem, que aí você coloca uma granulometria maior, e pistas de aeroportos e outras de fluxo intenso assim. Então, nas diversas granulometrias da areia e da brita, são tudo variações dos agregados, né? É um grande volume de material, mas com um baixo valor agregado, né? Já como o pessoal falou, girando em torno aí de 3, 4, 5 centavos o quilo de material. O volume, em meados de 2014, quando a gente atinge o ápice de produção, né, de materiais agregados no Brasil por conta dos grandes eventos, ele praticamente foi o dobro da produção de minério de ferro. Eu falo assim, montante produzido, não em valor de minério, mas... No montante, no todo, foi praticamente o dobro do que foi produzido em minério de ferro. Como a professora já falou, eles têm que estar próximo do mercado consumidor. No final da apresentação, a gente vai ver alguns tipos de uso futuro, ou de uso já consolidado dessas áreas que foram mineradas, né? E como elas se integram ao cenário urbano. Tem alguns locais que a gente nem identifica como ter sido uma cava de areia, uma cava de brita do passado. Então, como eles se integram à paisagem das cidades assim no fim da vida útil de uma mineração, né? O custo de transporte é primordial nesse setor. Por exemplo, a gente trabalha lá na empresa, o raio máximo que a gente conseguiria entregar um material competitivo seria até 50 quilômetros da unidade produtora. Então, a gente trabalha, exceto casos especiais, que às vezes você tem uma pista de avião, de aeroporto, algo do tipo assim, então às vezes tem que vir um material especial de algum outro lugar, então nesse caso o frete digamos assim, é colocado em segundo plano, mas o grande montante, 95% de toda a produção, você tem que estar muito próximo do seu mercado consumidor. E como a professora já falou na apresentação dela, né, a grande importância social que esses materiais têm. Basicamente, com eles, a gente constrói casas, rodovias, ferrovias, aeroportos, hospitais e por aí vai. E também, por eles estarem tão próximos das cidades, assim, principalmente aqui em São Paulo, que a gente tem algumas restrições maiores por conta do órgão ambiental, esse controle ambiental é muito forte, principalmente por estar bem próximo assim, dos centros urbanos. Eles estão bem, bem vinculados a todos os centros urbanos, né? Então, o controle ambiental tem que ser muito, muito pesado sobre isso, sobre eles, né? E, basicamente, agregados, a gente tem material agregado onde tem população, né? E, digamos assim, a demanda de crescimento desse setor, a gente avalia pelo nível de urbanização, né? Então, cidades que já estão consolidadas, então, de certa forma, elas exigem um consumo menor de agregados, porque é praticamente para manutenção, ou eventualmente você tem um lapso, você tem um uso maior quando alguma grande obra, por exemplo, um metrô está envolvido, então esse consumo é realmente alto, mas a grande, digamos assim, a grande demanda, a grande... onde você tem um espaço para crescimento, são as áreas que ainda estão em urbanização, né? Que aqui a gente pode localizar. Ele distribui aqui pelas cores, né, os índices de urbanização. A gente vê que hoje o Brasil é um país extremamente urbanizado, né? Mas tem várias áreas do mundo que ainda são extremamente carentes de urbanização. E são nessas áreas que está a grande chave para a expansão desse mercado, né? Isso daqui é um comparativo mineral. Como eu falei ali agora há pouco, por exemplo, os metálicos têm um grande valor associado geralmente, só que a quantidade produzida dos agregados é extremamente maior, assim, vamos pensar, né? Aqui tem um comparativo do tudo que foi produzido de outros minerais, né, outros materiais, e aqui, no ano de 2014, tudo que foi produzido de materiais agregados. Então, num cenário de 65 bilhões de toneladas de minério produzido em 2014, 45 praticamente foram de agregados, né? Então, a importância deles, assim, para nós como sociedade. E aqui, essa distribuição deles como um todo, né? A gente vê a Ásia praticamente com 2/3, consumindo praticamente 2/3 de tudo que é produzido. E aquilo que eu comentei, né? Tipo, apesar do índice per capita ser muito alto, a gente não consegue nem sequer comparar os outros continentes assim do mundo com a Ásia de um modo geral, né? Por conta dessa forte urbanização que a gente tem acompanhado na Ásia
nesses últimos anos, né? Aqui exemplificando, né, eu trago para vocês um gráfico da produção mineral do Brasil em 2014, onde a gente tem os agregados atingindo quase 800 milhões de toneladas, enquanto o minério de ferro chegou em torno de 400 milhões. E aqui vem por ordem os outros elementos que foram produzidos, né? 2014, quando a gente atingiu o boom, na sequência a gente já vê a produção dos anos de 2018 e 2019. Essa informação, ela consta num dos anuários do IBRAM, né? E o IBRAM retira todo esse material da ANM, da Agência Nacional de Mineração, e faz esse compilado. Olha o impacto dos últimos, já recentemente, né, como a questão da produção de agregados caiu após esses grandes eventos. E realmente, era, de certa forma, era de se esperar isso, apesar do Brasil ter uma demanda social reprimida, imensa e reprimida, né, tende-se a uma estabilização, que só os grandes eventos conseguiriam elevar o patamar que a gente teve em 2014. E o minério de ferro, ele se mantendo, de certa forma, ali constante desde então, e recentemente, de 2018 para 2019, uma leve queda, mas se espera agora, com esse advento da questão dos carros elétricos, bateria, uma retomada do crescimento dos minerais metálicos aí, principalmente o minério de ferro, puxando o vagão aí. Isso daqui está num livro da Glaucia Cucherato. Ela fez digamos assim, ela fala de um modo geral de todo o setor de agregados, e aqui a gente vê o franco crescimento que a gente tinha do setor até os anos de 2013, 14, que impacta no país como um todo, né, por questão da Copa do Mundo, e, enfim, é o ápice que a gente chegaria de produção, e após esses grandes eventos, a queda que a gente sentiu, e também a questão econômica que o Brasil passou após esses grandes eventos, né. Hoje já se tem um viés de estabilidade e crescimento, vamos pensar assim, para o setor e de demanda desses materiais. Isso daqui é para revelar, para tentar trazer para vocês a importância do setor, né? A ANM divulgou em 2019, né, essa quantidade de unidades produtoras de bens minerais, né, pelos estados. A gente tem aqui estados com maior arrecadação de CFEM, por exemplo, Minas Gerais, o estado do Pará. Minas Gerais chegando aí próximo a 3.400 minas, né, minerações. O Pará com 411, né, apesar do grande volume produzido, digamos assim, essa produção no Pará é focada direcionada, né, em algumas minerações. E aqui os grandes estados, né, os estados mais populosos, por exemplo, São Paulo, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Rio de Janeiro, enfim, onde se tem mais população, onde você acaba encontrando mais minerações, né, porque aí a gente pensa não só nos metálicos, né, mas toda a cadeia produtiva. E aqui um destaque especial para o Espírito Santo, né, que é essa tradição de rochas ornamentais que o estado do Espírito Santo tem, né. Aqui são basicamente a distribuição, né, por cada substância que se lista na ANM, né, e a quantidade estimada de minerações, de unidades produtoras, né. Então, areia geralmente associada a pequenos portos de areia, então é extremamente pulverizada, né, a gente chega aqui 4.600 minas pelo Brasil todo. Aqui rocha britada e cascalho, 2.500, argilas também na casa de 2.500, as rochas ornamentais em torno de 1.700 e por aí vai. A gente vê que, por exemplo, a gente observa que a grande quantidade, o grande número de minerações no Brasil estão associadas aos minerais, né, esses minerais industriais, né? A gente vai ver o metálico aparecer aqui, o ouro em oitavo lugar, mas principalmente esses números por conta dos garimpos regularizados, né? Vamos fazer assim, a ANM só traz esses dados dessas minerações legalizadas, né? Então aqui a gente tem o ouro como o primeiro metálico em destaque em toda essa gama apresentada. E aqui é uma coisa bem legal que a gente não estima, né? Que, por exemplo, quanto eu uso de material para a construção de um metrô, de uma rodovia duplicada. Esse gráfico, ele é muito interessante, ele é apresentado pela NEPAC, no anuário dela em 2016, a NEPAC. Aí ela estima assim, né, que para se construir 1 quilômetro de estrada pavimentada, vão em média 9,8 mil toneladas de materiais agregados. Uma casa popular de 50 metros quadrados, ela consome em torno de 68 toneladas. 1 quilômetro de metrô, ele consome 50 mil toneladas de material agregado.
E a gente vai passando. Uma manutenção de estrada com cerca de 3 mil toneladas, um edifício com cerca de 1.000 metros quadrados consome 1.400, até a pavimentação urbana de uma via mais simples, cerca de 2 mil toneladas de material. Então, aí justifica a quantidade que a gente tem que produzir desses materiais, né? E como eles estão associados ao desenvolvimento. Então, quanto melhor o meio de transporte, quanto mais gente se leva, quanto mais pessoas têm acesso, mais a gente acaba gastando com esses, produzindo e gastando desses minerais, né? Aqui uma comparação de consumo per capita, que eu acho bem interessante, que é, a gente tem a China, né, que o bem ou mal é a vedete, né, do crescimento, do setor assim, então tem um consumo per capita de cerca de 10 toneladas, né, por habitante anualmente, os Estados Unidos aqui com 9, a União Europeia com 5,2, e a gente vê aqui o Brasil com 3,7, um pouquinho melhor em São Paulo, mas o Brasil, para pelo menos chegar na União Europeia, o quanto a gente tem que crescer e, digamos assim, incentivar a infraestrutura, a habitação dentro do nosso país. Olha o espaço que a gente tem para avançar, né? E quanto a gente ainda tem que evoluir para chegar pelo menos num patamar de União Europeia, assim, que já tem uma ótima estrutura e praticamente manutenção em algumas obras, algumas grandes obras que vão surgindo. Esse gráfico aqui, eu acho ele extremamente interessante. É um gráfico a primeira vez que eu vi foi numa apresentação do IBRAM, e eu peguei justamente esse atualizado agora com dados de 2019, nesse anuário do IBRAM, que eles divulgaram esse ano. É, eles chamam de gráfico de oportunidades, né? Vamos pensar assim. Aqui nesse círculo, eu tenho os países com uma população maior que 140 milhões de habitantes, ou seja, eu tenho aqui mercado consumidor. Então, o que eu produzo dentro do meu país, geralmente eu consigo consumir e dar vazão nisso dentro do próprio país, vamos pensar assim. Aqui são os países com PIB superior a 1,2 trilhão, né, de dólar. Então, são países que têm dinheiro para comprar, né, tem população, tem, digamos assim, tem o dinheiro para comprar materiais. E aqui, os países com uma área superior a 3 milhões de quadrados, né, 3 milhões de quilômetros quadrados. É, como geólogo, né, a gente sabe que quanto maior a área, quanto maior um país, mais a probabilidade você tem de encontrar minérios, sejam eles energéticos, industriais ou os metálicos, né? Aí a gente vê aqui na intersecção desses três círculos, eu digamos assim, vamos dizer assim, os países mais privilegiados que a gente teria no mundo, né? Brasil, Índia, China, Estados Unidos e Rússia. Então aqui a gente, digamos assim, esse gráfico faz a gente quantificar o real potencial que o Brasil tem, né? Que eu imagino que o Brasil precisaria parar de ser o país do futuro e se tornar o país do presente, assim, ter ciência do poderio econômico, porque o Brasil não é um país pobre, o Brasil é um país ainda não desenvolvido, vamos pensar assim, porque são vários recursos e a gente tem que aprender a dar valor em tudo isso que o nosso Brasil tem. E aqui, ó, o que eu digo, ó, a intersecção, assim, dos que têm dinheiro com os que têm área, a gente vê aqui Canadá e Austrália, que são os, digamos assim, verdadeiros países que são referência quando o assunto é mineração, né? Aqui, né, nesse gráfico, eu gosto de comparar muito o Brasil com o Canadá e a Austrália, porque são países com extensão territorial, digamos assim, parecida, uma riqueza mineral também bem semelhante, até pela extensão ser gigantesca, e, de certa forma, o quanto o Brasil ainda tem que aprender com esses dois países. Hoje, no Canadá e Austrália, a pesquisa mineral é algo extremamente avançado. É, digamos assim, essa questão de recursos e reservas, de que AQC que a gente tem hoje, muito disso surgiu nesses dois países. Eles desenvolvem, tem um setor mineiro assim, extremamente desenvolvido, um setor de mineração extremamente moderno, e eles têm uma segurança jurídica e controles ambientais sérios e justos, assim. Então, digamos assim, hoje no Brasil a gente tem um controle ambiental, a gente tem uma legislação muito forte, muito boa, mas, digamos assim, às vezes não é tão atendida, né? Nesses países a gente tem esse controle ambiental, que com uma segurança jurídica, um setor mineral forte e um setor mineral que investe cada vez mais nisso, diante desses setores que eu falei antes, é o que torna esses dois países destaque no mundo nessa questão, né? Eu sempre tinha por mim que o Brasil era um país extremamente burocrático, né? Que tudo demora para acontecer aqui. E depois você vai ganhando uma certa experiência, você vê que geralmente não é tudo isso. Toda mineração tem seu ciclo de vida do empreendimento, desde a exploração inicial, o reconhecimento geológico, a pesquisa mineral propriamente dita,
as etapas de cálculo de reserva, a validação, né, dessa avaliação econômica, seguindo para o licenciamento. Então, desde o princípio lá, quando você começa a sondar uma área que você faz o requerimento, minimamente aí a gente vai de 10 a 15 anos nessa etapa de desenvolvimento, vamos pensar. E depois a gente tem todo o ciclo da mina, que aí, dependendo das várias reavaliações, né, e ciclos que a gente tem aqui, a gente vai repassando e trabalhando isso e a gente consegue prolongar essa vida útil da mina, né, nesse caso. E realmente não tem outro caminho. O mundo inteiro trabalha dessa forma. A mineração, ela, seja no setor de agregados, seja nos industriais de uma forma geral, nos energéticos, a gente tem um risco que se assume e tem esse tempo de maturação e do licenciamento aqui que vai ser um pouco moroso, mas ele é basicamente igual em todos os países do mundo, assim, a gente pode ver. Isso daqui, diante desses licenciamentos e controles ambiental, isso daqui é um exemplo muito, muito legal que eu tenho, que é aqui, se eu não me engano, se não me fale, é a divisa da França. Nessa porção mais interna aqui, a gente tem a França, e nessa porção externa, contornando tudo aqui, a gente tem a Bélgica, né? A França, muito camarada com os belgas, foi lá e construiu uma central nuclear, né, nessa porção do território dela. Então, imagina o controle que se tem que ter numa região que é próxima à usina nuclear. E aqui, convivendo pacificamente com essa central nuclear, a gente tem uma pedreira da Lafarge, né? Acho que eu posso falar o nome da empresa. Então, tipo assim, uma mineração de materiais agregados a cerca de 3 quilômetros de uma usina nuclear. Então, é para mostrar que, tipo assim, com controle ambiental bem feito, com todos os monitoramentos, com tudo levado a sério, você consegue coexistir praticamente com qualquer atividade, né? Então, isso não é empecilho para ser um impeditivo, geralmente, de um empreendimento minerário, vamos pensar, né? E de um modo geral no Brasil, eu estou aqui, mas esse mercado de agregados, como me afeta? Como que eu trago isso para a minha realidade, né? Eu vou trazer dois principais estudos, de certa forma, não tão recentes, né? A Macro Metrópole Paulista de 2040, ele foi publicado em 2014 pela Emplasa, e esse Plano Aeroviário Nacional foi um estudo feito em 2018. Vamos lá. Essa Macro Metrópole Paulista, que a gente vai ver aqui, ela concentra, digamos assim, dentro do estado de São Paulo, ela representa 75% da população, ou seja, de cada 4 pessoas, 3 moram nesse território. Ela representa 83% do PIB, e ela basicamente trata do planejamento, direcionamento e os projetos de desenvolvimento comum dessas áreas. E esse Plano Aeroviário Nacional, ele foi desenvolvido em 2018, e ele demonstra situações de todos os aeroportos do Brasil, e ele evidencia um eventual colapso aeroviário no estado de São Paulo dentro de alguns anos. Então é bem interessante. Aqui a gente tem a macro metrópole, né, que ela vai integrando as regiões de Piracicaba, passando por Sorocaba, Grande São Paulo, Atibaia e em torno, chegando ao litoral, desde Santos, litoral, praticamente todo o litoral de São Paulo envolvido, né? E basicamente o que ele aborda? Uma série de obras de infraestrutura. Então são, digamos assim, são locais que onde você tem que utilizar o material agregado, você tem que garantir um material agregado com qualidade para proporcionar desenvolvimento e interligação das pessoas nessas localidades, né? Seja o Porto de São Sebastião, seja a duplicação da Tamoios, um trem de média ou alta velocidade que faça ligação entre essas cidades. Então, digamos assim, é um plano que provê e tenta elencar obras e coisas que vão ser o desenvolvimento para essa grande região até o ano de 2040, né? E aqui, do plano aeroviário, né, aqui a pandemia, ela acabou, digamos assim, furando ou atrasando um pouco mais esse eventual colapso desse plano aeroviário, né? O plano previa que em meados de 2027, 2028, ou um pouco antes, caso aconteça a construção da segunda pista de Viracopos, né? Então a gente conseguiria prolongar o crescimento dessa malha aeroviária de São Paulo, da Grande São Paulo, vamos pensar assim, expandindo até Campinas, que envolve os aeroportos de Congonhas, Guarulhos e Viracopos. Então, eu conseguiria garantir até 2028, caso a segunda pista de Viracopos fosse concluída.
Eu imagino que com a pandemia a gente acabaria jogando isso um pouquinho para frente, até 2030, 2031. Mas olha, digamos assim, o que a falta de planejamento e a falta de viabilizar materiais de qualidade pode proporcionar de atraso para essa região, que é a região mais populosa, mais desenvolvida do país de um modo geral. Então aí a gente vê a importância de se ter uma pesquisa séria, né, nessa questão, né, do setor de agregados, para a gente não colapsar, para a gente, digamos assim, acho que o bonde do desenvolvimento a gente já perdeu, né? Então, tipo assim, é não perder de vez a corrida, tentar seguir em frente. Isso daqui é muito interessante, a professora Maria José, ela acabou comentando dos principais elementos que a gente acaba usando na agricultura, né? É, o Brasil, por ser um país agrícola, a gente observa aqui que, apesar da gente exportar minério de ferro, ouro, as ligas de ferro nióbio, geralmente os metálicos, né? O Brasil, em 2019, ele foi um país extremamente dependente de potássio, né? Dos NPKs, vamos dizer assim, de uma forma geral. E o setor de agregados, recentemente, não só o setor de agregados, mas, digamos assim, a mineração, de um modo geral, tem olhado e chamado atenção para os, digamos assim, para o pó agrícola, para, me fugiu o termo agora, mas, por exemplo, são o que seria o rejeito da mineração de agregados, o pó de pedra do final da produção, ele tem sido utilizado como um remineralizador no campo. Então, são pesquisas que já tem alguns lugares que estão desenvolvendo, principalmente em Goiás, associada à Embrapa. Isso está caminhando bem, mas, tipo assim, tende-se, de um modo geral, a tentar expandir isso para o Brasil como um todo. Esse uso dos remineralizadores, vamos pensar assim, desses remineralizadores em substituição aos NPK, que hoje comprometem tanto a balança comercial brasileira. Então, seria, além desse uso em obras de infraestrutura, talvez essa questão dos minerais, dos agregados e seus subprodutos possa ser algo que garanta o desenvolvimento de uma boa agricultura, né? Uma agricultura mais sustentável no futuro. E é algo que eu imagino que a gente vai ver em breve muito se falar, já tem se ouvido falar muito, mas tende-se a falar cada vez mais no futuro próximo. E aqui, né, eu trago, por exemplo, essa relação que a gente tem sensacional dessas unidades produtoras de areia, brita e, enfim, todos os minerais agregados com as cidades, né? Eu não sei se vocês sabem, mas o Parque do Ibirapuera, no passado, foi uma grande cava de areia, né? Então, hoje, algo fundamental, assim, no coração de São Paulo, foi uma mineração de areia no passado. Assim como a Raia Olímpica da USP, né? A Raia Olímpica da USP, ela forneceu todo o material para a construção dos, digamos assim, dos parques, dos locais de competição do Pan-Americano de 63, né, que São Paulo sediou em 63. Então, hoje aqui é um belo exemplo também de recuperação de área degradada. Assim como o Parque Vila Lobos, também ali na Marginal Pinheiros, próximo à USP, foi uma mineração de areia no passado, e hoje recuperado é um importante centro de entretenimento, assim, da cidade de São Paulo. A Ópera de Arame em Curitiba, acho que Curitiba e Ribeirão Preto são duas cidades, assim, que eu conheço e tem uma relação muito, muito intensa, assim, com pedreiras e minerações, né? Curitiba, no seu plano de urbanização, é modelo, assim, de integrar essas áreas à cidade de um modo geral. Ribeirão também tem parques muito bonitos que também promovem essa reintegração. E aqui em Campinas, a gente tem um belo exemplo, a Pedreira do Chapadão, né? Que era uma antiga área de mineração, que hoje é um parque para as pessoas aqui na cidade. Isso daqui é um hotel, essa foto na época era um projeto, só que ele já está em construção, quase finalização, né, na região metropolitana de Xangai, e digamos assim, é fantástico, um hotel que você chega pela de cima assim, e você desce nele, tem toda a área de mineração, que foi uma mineração no passado, né, então eu acho que é um projeto fantástico de uso futuro, de recuperação dessas áreas, e realmente mostra como a mineração desses produtos está intimamente ligado a nós, né? E também às nossas cidades. Acho que basicamente era isso que eu tinha para falar. Deixa eu sair aqui. E retomando aqui. Excelente, Josias. Muito obrigada. Desde a questão da economia mineral internacional, né? Trouxe muitos aspectos. Eu tenho certeza que abriu a visão e as perspectivas de muita gente. Bom, eu não sei como que você tá de tempo, Josias. Agora são 5 para as... Não, tô tranquilo. Tá tranquilo? Então, o chat no YouTube está muito ativo,
O pessoal está parabenizando bastante, tanto alunos quanto professores, temos pessoal também de outras universidades. Temos, por enquanto, uma pergunta do professor Jeff. Se por acaso não aparecer mais nenhuma, eu tenho outras 3 ou 4 de uma pauta própria aqui que temos preparada. Aí a gente vai controlando o tempo, conforme for dando para responder. Então, a primeira pergunta do professor Jeff, muito legal. Quais são as propriedades mais importantes dos argilominerais que determinam a sua utilização tecnológica? Ele fez essa pergunta quando a professora Maria José estava apresentando, mas sinta-se à vontade para responder também, Josias. Então, quais são as propriedades dos argilominerais mais importantes para o uso tecnológico? Eu acho que aí a argilominerais eu vou passar a bola para a professora Maria José. Então, os argilos minerais, eles são um mundo, né, de minerais, e com características muito diferentes. Assim como eu falei que, por exemplo, a capacidade de troca catiônica das esmectitas, por exemplo, das mentonitas é muito grande, o caolim não pode ter troca catiônica nenhuma. Eu sempre dou o exemplo do vaso sanitário, né? Imagina se a argila do vaso sanitário expandisse quando tivesse molhada e ela contraísse, né? Então, assim... E acontece, a gente comprar de baixa qualidade, a gente... Agora, por outro lado, a gente tem as cargas entre as camadas, né, entre os sítios tetraédricos e octaédricos, com diferentes minerais, por exemplo, a bentonita sódica, ela tem capacidades muito mais maleáveis do que a cálcica, então, no Brasil, a gente faz a troca, inclusive, Benton, né, que era o Lord Benton lá nos Estados Unidos, a bentonita deles, original, é a sódica, e que ela tem uma capacidade maior, né? Então, ela tem outras, por exemplo, as que a gente bota nas lamas de perfuração, eles têm uma característica que a gente chama de tixotrópica, né? Que quando a lama está parada, ela endurece. Se a máquina voltar a funcionar com aquilo duro, quebra tudo. Então, quando ela volta a misturar com a água... Ela rapidamente entra em fluição de novo, ela flui, né? E por aí vai, tem umas que o pessoal descobriu, por exemplo, que tem argilominerais, sepiolita, outros tipos que são mais apropriados, por exemplo, para as plataformas de petróleo, porque estão em contato com a água do mar, do que outros tipos de argilominerais para construção, né? Ou porque elas auxiliam no metabolismo, ou porque são inertes, é um mundo, gente. Tem muitos especialistas no Brasil, né? O grupo do Milton Formoso no Rio Grande do Sul, que foi o grupo que eu trabalhei, lá que tem meus colegas, Márcia Gomes, André Mexias, que trabalham com argilominerais, tem o Rômulo, o Angélica, que eu citei, o pessoal da USP, tem... grupos bem importantes aí, que eu acho que a gente desvaloriza, não dá valor para, ainda mais aqui, né, nos estados que são estados de minerais industriais, né, eu acho que isso é uma área muito importante. Só complementando, a gente tem o polo cerâmico aqui de Santa Gertrudes, que é algo fundamental aqui na região de Campinas, né, no entorno da Unesp ali em Rio Claro. E as questões, a professora comentou sobre as argilas brancas, né? Santa Catarina como grande referência também nessas argilas brancas aqui no Brasil. É verdade. No geral, né? Santa Catarina, a gente não classifica ela tanto assim como estado minerador, mas lá a gente produz desde o carvão até essas argilas para cerâmica e se vende para o Brasil todo, né? Quando eu dava a disciplina de rochas e minerais industriais, nosso trabalho de campo era na Oxford, Azulejos Eliane, as grandes fábricas de cerâmicas, né? E mesmo é bacana de visitar, por exemplo, comparar essas grandes fábricas de argila branca, que a gente chama, né? Com as pequenas olarias. Isso é bacana de visitar também, porque normalmente elas vão estar próximas no mapa geológico, a gente pode ver onde tem uma argila, um argilito, um filito, alguma coisa assim, vai ter uma olaria ali pertinho. Então, eu acho que é um polo de pesquisa que a gente tem que desenvolver mesmo aqui na Unicamp, é fundamental.
fazer estágio nesses polos aí, né, Josias? Não, com certeza, com certeza. Eu já perdi as contas de quantas iniciações, quantas teses, quantas visitas de campo a gente já recepcionou na Basalto, né? É, claro. Os trabalhos que aí, não só em argilas, né? Já pensando em outros materiais também. Uhum. Temos aqui uma pergunta do professor Robertinho Xavier. Quais as lacunas do conhecimento geológico ou tecnológico que as empresas desse setor enfrentam atualmente? E em que a academia poderia contribuir para suprir essas demandas? Boa noite, professor Roberto, tudo bem? Eu vejo hoje que, por exemplo, a grande maioria, como a gente viu, o número dessas empresas é gigantesco, né? E geralmente são empresas familiares, que muitas vezes eles não têm nem conhecimento de algo que poderia ajudar eles. E digamos assim, todo o controle tecnológico deles geralmente é feito pelo o que o cliente pede. Então, digamos assim, alguma empresa maior que consegue ter essa participação, ter esse conhecimento de chegar numa universidade, talvez ele conseguiria desenvolver melhor isso. Mas hoje, o tamanho e o pouco conhecimento das pequenas minerações que são geralmente pulverizadas, que seria um grande empecilho, assim, vamos pensar, para o setor de um modo geral. E vai também um pouco do que a professora falou, né? Hoje, a mineração no Brasil, ela seguiu, de certa forma, ou você estava numa grande empresa, seja metálicos ou agregados, então você tinha um certo nível de conhecimento, ou então você estava numa empresa de grupo familiar, né? Então, tipo, você seguia de uma forma meio que artesanal, vamos dizer assim. E agora, com a evolução da legislação mineral que a gente tem acompanhado nos últimos anos, por exemplo, com a questão de se provar recursos e reservas, a questão de se poder utilizar o seu título mineral como uma garantia dentro de um banco, né, como um ativo de um banco para desenvolver, para as empresas se desenvolverem, para elas aportarem capital, eu acho que vai ser um nicho, um viés assim, de profissionalização dessas empresas que a gente tem no Brasil como um todo. Mais uma pergunta que o professor Robertinho. Gostaria de falar alguma coisa, professor? Sim, eu ia agradecer a pergunta, né, o colega. Eu acho que é um mercado muito importante para as universidades, né? Eu dei uns exemplos básicos, mas a gente não trabalha, né, com esses diagramas de fase, com toda essa tecnologia que a gente tem aplicada, né? Eu acho que, por exemplo, uma mineralogia aplicada, eu sempre falo isso, aplicada para vários problemas, por exemplo, dos próprios concretos, né? Tem um grupo de pesquisa lá na URGS que trabalha vendo os tipos de agregados para tipos diferentes de cimento e o que vai reagir. Isso é uma demanda muito grande. O pessoal faz um trabalho lá da geologia com da mineralogia com a engenharia de Minas. Eu acho que em termos de mercado de trabalho para a gente, por exemplo, se a gente vê as empresas de cimento, né, uma Votorantim, uma Itambé, que a gente visitava lá em Curitiba também, quem está no microscópio eletrônico trabalhando com o clinker e com os produtos não são geólogos, não são mineralogistas, são engenheiros químicos. Então, assim, é um mercado que a gente tem que avançar e tem a porta aberta para ir para esse lado. Eu estava lembrando para o Josias que eu e o Rafinha Unger, a gente foi numa reunião lá em São Paulo da Câmara Brasil-Alemanha de mineração, e eu vi a apresentação de um software para a indústria de agregados, onde os caras estavam vendo qual é o tipo de granulometria mais precisa para tal mercado, e tirando o material que sai ali da boca dos britadores. E eu acho que tem muita coisa, é um mercado enorme que a gente pode desenvolver, sim. E só complementando, por exemplo, uma questão simples, assim, que eu acho que para a gente, que é geólogo, seria algo um pouco trivial, né? Hoje, o meu mestrado ele é desenvolvido numa mineração de agregados que está dentro de uma zona de cisalhamento. Então, imagina você explicar isso para o dono da mineração, como que a rocha dele muda a cada 30 metros, né? E a cada 30 metros você tem um material que é mais aplicável a concreto, ou ele é mais aplicável ao asfalto, é mais aplicável à base e subbase de rodovia. Então, um nicho fundamental que, como geólogos, a gente pode trabalhar e ter um vasto mercado
não só em São Paulo, para os vários produtos no país como um todo, é nessa questão de setorização das áreas, a diversidade geológica que muitas vezes tem na cava, né, dessa unidade produtora, que vai refletir na qualidade do produto dele lá na frente. Por exemplo, algo que a gente é inimaginável para a gente, mas uma diferença de densidade dentro de uma mineração de agregado, você pode complicar todo o seu traço de asfalto que vai sair lá na frente. Então, olha como um controle tecnológico relativamente simples pode ser algo fundamental para a indústria e o setor como um todo. Uhum. Eu me lembrei de outro exemplo agora, ali no Vale do Ribeira, das minas de calcário, que tem muito, né? As faixas ali de calcário, dolomito e tudo, que tem calcário que eles estão sendo vendidos como brita e tem uma qualidade, uma pureza altíssima. E que o pessoal não trabalha, entendeu? Então, tem algumas empresas, isso aí é uma coisa bacana para todo o nosso mercado de trabalho, gente. Abrir empresas júnior e sair trabalhando com minerais industriais é uma dica aí. Uhum. Indo bem nessa linha da atuação do geólogo no mercado, o professor Roberto Xavier também perguntou como que está o mercado para os geólogos recém-formados. O que eu tenho acompanhado hoje... É principalmente por conta, digamos assim, o mercado de agregados sempre foi aquecido, então se você trabalha com licenciamento, se vincula a esses setores, ou bem ou mal, para quem já está no mercado, o trânsito é fácil. Agora, a entrada no mercado de trabalho, a gente percebe de um modo geral que ainda está um pouco complicado. E o que eu indicaria, por exemplo, para o pessoal que está na faculdade, busquem estágios, porque a partir do momento que você está na graduação, você consegue entrar através de um estágio, você, de certa forma, já adquire a experiência para sair um pouco na frente lá. Porque hoje o pessoal que conclui a graduação e acaba caindo seco no mercado de trabalho tem encontrado mais dificuldades ainda. Então, eu acho que se durante a sua graduação você conseguiu se inserir, conseguiu pegar um nicho de uma certa forma, isso vai te ajudar muito, digamos assim, na sua carreira como um todo. Pode não ser no que você quer trabalhar assim como meta de vida, mas pelo menos para você pegar essa bagagem de início, assim, de start. E tem a questão geotécnica, né, em Minas Gerais, que tá bem em foco, assim, tá bem louco, mas todos também querem profissionais com o mínimo de experiência. Então, quanto melhor você conseguir se desenvolver nessa etapa de graduação, eu acho que é melhor para o seu início de carreira. Uhum. Certo. Agora, eu vou fazer duas perguntas próprias, e acho que já podemos encerrar. Uma pergunta, acho que vai mais para a professora Maria José, né? Sobre grades curriculares na graduação, professora. Parece um assunto muito vasto, muito extenso, um subtema da geologia que me parece pouco explorado nas grades curriculares. Às vezes tem disciplinas de eletiva, ou, por exemplo, só uma aula dentro de uma disciplina de geologia econômica, por exemplo. Por que você acha que isso acontece? Poderia melhorar, assim, abrir melhor a visão dos alunos de graduação para essa área? Eu acho que sim, eu acho que tem universidades que já têm essa área mais desenvolvida, né? Então, eu acho que a gente pode seguir nesses currículos. Por exemplo, a disciplina de minerais industriais, de rocha e minerais industriais, ela é da nossa grade curricular, e eu dei ela, né? Em 2017. Aí tinha dois alunos, então nós temos que fazer uma campanha aí, porque também não... Também é difícil, né? Eu acho que ela está na grade curricular, entendeu? Uhum. É possível que a gente dê, né? Eu me lembro que o Baby fez, que o Thiago fizeram, eu até voltei a falar com eles agora, esses dias. Então, eu acho que... E nós vamos ter que desenvolver pesquisas também, né? Uhum. É difícil que a gente tem... Pouca gente na universidade, a gente sabe que está... É muito, muito agredida aí, né? Muito descalcada, sem reposição, sem nada, mas eu acho que é importante, né? Então, nós temos esse centro aqui do lado, aqui no Vale do Ribeira, que é nosso campo muito também importante ali. Acho que tem, acho que a gente precisa até, né, Helena? Porque é que nem o Josias falou, não, nós precisamos desenvolver esses futuros geólogos aí para o mercado de trabalho também, não só metálico, né? Exatamente.
Eu queria perguntar para o Josias, como é que estão os estágios, como é que estão a oferta de estágios na Basalto, Josias? Olha, professor, é algo que eu tenho batalhado muito para conseguir alavancar, assim, né? Eu converso muito com a professora Anelisa também com isso. E digamos assim, a pandemia, esse ano de 2020, ele acabou sendo muito ingrato, assim, porque você conseguiria levar poucas pessoas para dentro da fábrica. A Basalto, ela tem um nível, digamos assim, tem muitas pessoas já em zona de risco, assim, são pessoas mais velhas que trabalham, a sobrecarga de trabalho ficou muito intensa, assim, então você não conseguia alavancar e desenvolver essas atividades, porque você ficava tão ocupado com a sua atividade que você não conseguia alavancar e trazer pessoas para cá. Uma coisa até que eu já tinha pensado em desenvolver com a Ana era uma questão tipo de estágios pontuais, pelo menos para ajudar o pessoal da graduação que precisa daquele estágio obrigatório, então pegar uma atividade mais focada, algo, um desenvolvimento mais rápido, que não envolvesse tanto dinheiro, mas tipo assim, ajudasse essas pessoas a alavancarem esse estágio obrigatório que eles tinham durante a faculdade. E que possivelmente talvez evolua para um TCC, né? Que aí, tipo assim, ele ganha nessa forma de já conseguir desenvolver o que ele vai abordar no TCC dele lá na frente. E só complementando a questão da grade, é algo que eu fiquei assim, digamos assim, eu fiquei chateado, porque era um diferencial da Unicamp e da Unesp a disciplina de Lavras que a gente tinha na nossa grade. Até de certa forma me ofereci uma certa vez para, se precisasse de alguma complementação, entrar nessa disciplina. É que como geólogo, agora que eu estou aqui fora, que eu vejo no mercado de trabalho, como essa disciplina é um diferencial para a gente. Como a gente pode entrar em alguns campos que, digamos assim, na questão de lavra, de autorização, de pegar, digamos assim, atribuições no CREA, como ela abre mais portas. Uma única disciplina, como ela é fundamental. E seria um desafio para jogar até para o pessoal da Unicamp, para a gente tentar retomar essa disciplina, mais aos modos da Unesp, que a disciplina que é dada na Unesp, ela garante uma gama maior, assim, de atribuições, era algo que a gente podia pensar em trazer de novo para a grade, porque geralmente essas pequenas empresas de agregados, elas precisam do engenheiro de minas, do geólogo, mas se ela tem, por exemplo, hoje a Poli em São Paulo não consegue suprir com engenheiros de minas o que o estado todo precisa, então o geólogo acaba atuando um pouco nessas questões dos engenheiros de minas, então como seria importante a gente ter essa disciplina de Lavras na grade da Unicamp de novo, assim, seria, digamos assim, algo sensacional no futuro, quando esse profissional cair no mercado de trabalho. Josias, eu fui voto vencido, eu concordo totalmente contigo, eu vim de universidades que têm a disciplina de Lavras, né, e eu fiquei, porque eu estava entrando e foi quando modificou e eu vi que inclusive do currículo não, ela não ficou nem como eletiva, ela acabou saindo e agora nessa última grade também eu batalhei para ela ficar. Eu acho que é fundamental inclusive mudar a própria o programa dela, né, porque as atribuições vêm pelo programa, pelo que foi desenvolvido na disciplina, não é só o nome, né. Então eu sou parceira aí nessa luta, Josias. Eu acho que para o próximo talvez a gente consiga, porque também tem um convencimento de todo o quadro, né? Assim, de outras áreas que entraram no currículo e ela acabou, mas eu acho que pelo menos como eletiva, ela tem que estar na grade, né? Para a gente conseguir desenvolver, assim, tem razão. Com certeza, ela ser pensada como uma eletiva, como várias universidades hoje trabalham com eletivas condensadas, que sejam dadas de... Mas é uma disciplina, assim, fundamental. Eu acho que para qualquer pessoa que vá cair na mineração, ela é um diferencial muito forte, assim, para nós geólogos. Sim, com certeza. Muito obrigada. E para encerrar, vou retomar aquela pergunta que estávamos conversando antes, Josias, antes de começar. Que hoje em dia... fala-se muito sobre QAQC, controle de qualidade, assegurar a qualidade, a confiança daqueles dados, daquele material. Em termos dos materiais industriais, dos minerais e rochas industriais, não metálicos, como que isso é feito? Vamos pensar, né? Hoje, digamos assim, você tem dois tipos de forma de você abordar perante a legislação minerária, né? Você tem duas formas de abordar nesse caso dos minerais agregados. A gente tem uma legislação que permite seguir com o processo de uma forma mais simplificada, onde a pesquisa ela é mais simples, ela é mais tranquila de ser levada, assim, ela é mais ágil.
ela é mais rápida, né? Que você vincula o seu processo a uma licença específica, uma autorização do município que você trabalha. Só que da mesma forma que ela é mais simplificada, você acaba ficando refém da política, né? Do que se desenvolve naquele município. Então, se você, geralmente, essas licenças especiais são emitidas para 2, 3, no máximo 4 anos de atividade, numa troca de prefeito, eventualmente, você pode desestabilizar toda a questão de uma empresa minerária, né? E tem a questão dos títulos digamos assim, do processo habitual que se segue na mineração, né? Que você faz o requerimento de pesquisa, faz a sua pesquisa, apresenta um plano de aproveitamento econômico quando essa pesquisa é aprovada, até evoluir para uma concessão de lavra. Quando a gente pensa na mineração, de certa forma, quando você chega num título de concessão de lavra, a sua segurança jurídica, ela é muito maior. Então, provavelmente não vai ser uma prefeitura, não vai ser algo que vai interromper sua atividade. Dentro desse caminho, então, todo o caminho que você tem que apresentar a pesquisa, você tem que desenvolver todo de acordo com uma normativa que a ANM estipula, e ela determina as determinadas normas da NBR que você tem que seguir, né? Então, basicamente, a gente trabalha com isso. Mas o que muito tem se notado, eu até comentei um pouquinho antes, é que essa questão de poder se utilizar os títulos minerários como um ativo da empresa, né? Então, além dessa validação via QAQC, quando você tem um título minerário como ativo, se você vai listar ele em bolsa, se você vai listar, dar ele como garantia de um empréstimo de banco, então esse próprio banco, ele vai acabar exigindo um detalhamento maior desse QAQC. E hoje, QAQC, você tem praticamente tudo. Você tem QAQC para teor do minério, você tem QAQC para geotecnia, para os várias etapas e desenvolvimentos da cava, você consegue esquematizar um QAQC, esse controle de qualidade. Aí tudo vai depender dos objetivos da empresa. Então, geralmente, quanto maior e quanto mais, digamos assim, segura ela queira estar no mercado com seus ativos, mais ela vai desenvolver isso. E nessa questão do QAQC, pegando o gancho do que o professor Robertinho falou também, é algo que as universidades podem contribuir muito com essas pequenas minerações que a gente tem pulverizadas no estado, no país como um todo. Bom, então eu acho que podemos encerrar por aqui. Gostaria de agradecer o pessoal que está bastante ativo no chat do YouTube, acrescentando curiosidades, elogios. E agradeço novamente aos convidados, Josias e professora Maria José. Pessoalmente, eu estou encantada pelo tema, eu achei que eu aprendi muito, desconhecia boa parte do assunto, bate-papo poderia ir muito longe. Gostaria de falar alguma coisa para poder encerrarmos? Eu gostaria de agradecer mais uma vez, eu acho que é um tema fascinante mesmo, eu acho que cada pedaço do mercado é uma área nova, né? Assim, que nem você falou, minerais industriais, mas é um mundo, né? Vai trabalhar com lítio, ou trabalhar com agregados, ou trabalhar com titânio, é muito variado, né? Então, eu acho que foi uma abertura aqui bacana para a gente continuar e agradeço ao Josias, à Helena, que é uma excelente mediadora sempre, muito obrigada. Abraço a todos. Boa noite, gente. Obrigada, professora. Eu também queria mais uma vez agradecer o convite, agradecer ao Jonathan, à professora Maria José, à Helena, à SEG da Unicamp. E é isso, né? Acho que o que precisarem de mim, acho que a gente tem canal aberto, sempre estava, né, pela Unicamp, que eu lembro que o ano passado, no dia 13 de março, eu acho que eu fui conversar com a Anelisa sobre um assunto ou outro. Ela falou, acho que a gente vai suspender as aulas por uns 15 dias, mas daqui a pouco retorna. E estamos até agora, assim, na sequência, num monte de coisa, assim. Então, agradeci o convite e estamos aqui para o que der e vier, né? Vamos que vamos, defendendo a nossa profissão sempre. Então, obrigada, pessoal. Se gostaram do conteúdo, o vídeo vai ficar salvo depois no YouTube. Vocês podem compartilhar com os amigos, com familiares. E, então, boa noite para vocês e até uma próxima live.